Essa barraca tem que aparecer essa barraca, né? A barraca. Ó, Maria, que você tá perdendo, Maria. Olha aqui fora. Maria Clara, Vem venha. aqui, filha. Filha, vem aqui sentar ao lado da Juju, ó. Vem aqui, filha. Deixa eu puxar pra você a cadeira, ó. Põe do lado Nossa, Chororó, tá Juju, pegando ó. fogo pra fora. Agora já era. Chama a mãe de explicar como que é. Tá vendo o que a madrinha tá fazendo ali? A madrinha vai descascar uns gravetos. Aí a gente Mariana, agora você pega arruma uma os chinela e gravetos põe na pra criança? fogueira. Zé, você arruma os gravetos pra criança também? É só pegar aí, ó. Tá aí os gravetos. Tem um monte de graveta aqui, filho, ó. Pega, só espera. Dona Bia, bora mais chinelo. Nossa, pode dar meu marshmallow? Que? Não, não vai, porque vai colocar Ah, Maria, Maria, Maria.